gostaria de falar um pouquinho a respeito dos efeitos do texto fora do contexto. Eu estava com o Consuelo e a Laura na Bahia, exatamente no aniversário. E nós resolvemos estudar uma passagem bem interessante, que muita gente usa de forma errada. E normalmente eles usam apenas um versículo. Em cima desse versículo, então, eles trabalham. E é muito importante nós entendermos que um texto fora do contexto me gerará N heresias, N interpretações absurdas. Né? Eu estava querendo estudar hoje um pouquinho a respeito de Mateus capítulo 3, versículo 11 especificamente. Esse é um versículo que esse pessoal usa em alguns grupos e gerou até uma ira. Nessa ocasião devia ter uns 10, 12 pastores e cada um trouxe pessoas para cantar, etc. E tal. E quando eu comecei a fazer essa exposição e depois expliquei no sentido correto, um deles ficou muito irado e disse que nunca mais ia aparecer naquela congregação, etc. Bom, qual é o versículo? Diz lá no versículo 11. Bom, vocês têm toda a liberdade para estar conversando a respeito também. Eu vos batizo com água para arrependimento, mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. E, bom, vamos orar só para iniciarmos de uma forma que o Senhor possa abençoar esse estudo, né? Senhor Deus e Pai, nós colocamos agora esse tempo diante de Ti, que Tu possa estar nos dando sabedoria e que cada um de nós possamos aproveitar esse texto para compartilhar com os outros o verdadeiro significado. E eu te peço isso em nome de Jesus. Amém. É um texto que talvez vocês já estejam bem escaldados, já, mas vale a pena a gente colocar isso, mesmo porque nós estamos gravando e nós podemos multiplicar isso, não é? Mas normalmente quando as pessoas usam esse versículo isolado, o que você tem ouvido de interpretações? Charlene, batismo com o Espírito Santo, com o Espírito Santo e com fogo. O que as pessoas falam. O que as pessoas não falam. Isso daqui é quando vai naqueles cultos que o pessoal começa a orar, pedindo, vem Espírito Santo e tal, e começam a dar aquelas manifestações, né? E eles acreditam que o fogo segunda seria... Segunda bênção. Segunda bênção. Eles acreditam que seria isso. E o que mais você tem ouvido? Não, daqui surge até aquelas questões de que há... Fulano foi batizado com o Espírito Santo. Se foi batizado com o Espírito Santo, é um tipo de manifestação, muitas vezes baseada até nesse texto. Né? Porque o Espírito Santo vem como fogo. É claro, tem na Bíblia, nós vamos encontrar algumas referências ao Espírito Santo e fogo. Sim. Mas não aqui. Não nesse texto. Não aqui, né? Então, eu tenho visto pessoas usando isso, porque, na verdade... O Senhor Jesus nos batiza com o Espírito Santo, mas o Espírito Santo não nos batiza com nada. Né? Pelo contrário, quando o Espírito Santo está em nós, nós somos santuários do Espírito Santo, então Ele nos dá dons. Né? Ele já... mas por que que de repente em alguns lugares os dons se afloram, etc.? Aí é uma questão até de consagração, de realmente você crer realmente que você nasceu de novo, você é santuário do Espírito Santo, e Deus te deu pelo menos um dom. E esse dom é para ser aplicado de forma correta, sem glória pessoal. Isso é uma coisa muito importante. E há alguns até que colocam que você realmente é cristão, mas você ainda não foi batizado com o Espírito Santo. Para desmontar isso, a gente tem Romanos, né? Vamos abrir lá em Romanos, capítulo 8, né? E essa palavra é uma palavra que poucos... se preocupam em pesquisar, porque hoje, se você fala de púlpito, então está falado, né? Abram comigo lá no versículo 9, né? Capítulo Romanos 8, 9. Rondinelli, você pode ler para a gente? Posso. É Romanos 8, 9. Versículo 9.
Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se, de fato, o Espírito de Deus habita em vós, e se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. O que que esse versículo, então, fala para nós? Se eu não tenho o Espírito Santo, eu não tenho parte com Deus. Então eu sou crente. Então não nasci de novo. Então não existe alguém que seja cristão e não tenha Espírito. Isso é impossível. Bem, então, sendo assim, nós temos que ler todo o contexto para nós compreendermos um pouco o que significa esse versículo: eu os batizo com o Espírito Santo e com fogo. Bem, quando nós começamos a ler lá Mateus 3:1, diz assim: naqueles dias apareceu João Batista, João ou Batista, que batizava, batismo, eu creio que é imersão, né? Pregando no deserto da Judéia e dizia: arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. Então, esse João é alguém que já estava previsto nas Escrituras. Bem, então, quando esse João, que seria um profeta que Isaías já tinha previsto, né, 600 anos antes de Cristo, era aquele que vinha apontar o verdadeiro Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Então, ele está dizendo para naquele grupo de pessoas que vinham de várias partes, dizendo: arrependei-vos, né? Arrependei-vos, porque está próximo o reino dos céus. Porque este, então se refere a ele mesmo, é o referido por intermédio do profeta Isaías: voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. Então é interessante que se cumpre em João esta palavra de uma maneira literal, e João então começa a batizar já porque o Espírito de Deus o conduziu a isso. E aí no versículo 4 descreve João, né? João usava vestes de pelo de camelo, um cinto de couro, o seu alimento era gafanhoto e mel silvestre. Abrindo um parênteses, eu comi gafanhoto da África. Acho que uns 3 ou 4, muito gostoso. Lá mesmo? Não, tudo certo. Só que me deu um urticária, começou a brotar, eu nunca tive nada, nem com camarão. Mas, e João comia, né? Então, acho que não tinha... De repente foi o gafanhoto errado, foi o tipo de gafanhoto, né? Não tinha problema com isso, né? Mas aí fala, né, que então saíam a ter com ele Jerusalém, toda a Judéia e toda a circunvizinhança do Jordão. Ou seja, não é simplesmente aquele... Então, imagina o auê que João fez, de repente ele... Qual foi o último profeta no Velho Testamento? Por ordem, seria, por ordem de livro, seria Malaquias. Malaquias, né? Então, de repente, passam anos e surge um homem, né, vestido de forma diferente, e ele começa a pregar, começa a falar coisas que eles não estavam habituados a ouvir dos fariseus, dos saduceus. E começa a atrair pessoas de todo lado. E o mais interessante, que o versículo 6 diz: e eram por ele batizados no Rio Jordão, confessando os seus pecados. Bem, no batismo sempre houve, inclusive dos prosélitos, quando um prosélito, ou seja, um não-judeu, não israelita, queria praticar o judaísmo, ele normalmente tinha essa iniciação. Mas o interessante é que vai acontecer algo agora. Você imagina, meu irmão, o fariseu e o saduceu, eles eram os líderes religiosos da época. E eles, nós temos falado muito sobre esses grupos heréticos, esses falsos pastores, falsos apóstolos, que estão mercanejando a palavra do Senhor. Que eu brinco que são grandes igrejas e grandes negócios, né? Grandes máfias. E essas pessoas estão manipulando. Agora, surge alguém que começa a mostrar que certas coisas que se praticavam não têm base bíblica. Nos dias de hoje, o que vai acontecer? O que acaba acontecendo? Você começa a ser um João Batista da nossa época, né?
inclusive proclamando a volta de Jesus, arrebatamento, etc. E mostrando que umas certas práticas que estão se fazendo nas igrejas de hoje não estão de acordo com as Escrituras. E você começa a se tornar conhecido e as pessoas começam a te procurar, vindo de, inclusive dessas igrejas, aí começam a ouvir coisas que você está falando e que eles nunca ouviram. O que você acha que vai acontecer com você? É o mesmo que João. Não é? Perderá a cabeça. Talvez não literalmente, mas ainda há risco. Mas ainda há risco de ser literal. Olha, ainda há risco de ser literal. Então, o que acontece é que João estava criando uma confusão. Então, o que, que os nossos amiguinhos aqui, saduceus e fariseus, pensaram? Bem, se nós formos até lá para sermos batizados, o povo inteiro vai imaginar que nós estamos andando com João. É mais ou menos igual aquela endemoniada que estava seguindo Paulo. Ah, esses os servos do Deus Altíssimo que vos ensina o caminho da salvação. Né? Olha, quando Paulo fosse embora, o povo ia pensar que essa mulher e Paulo estavam juntos, que iam procurar quem? Ela, não é? Então, os fariseus falaram, bom, por enquanto não vamos criar nenhum tipo de problema maior para João, porque afinal de contas o povo está com ele. Se a gente for fazer alguma coisa para restringir, é possível que a gente seja apedrejado, não é? Então nós vamos lá para ser batizados. Só que Deus revela para João exatamente o propósito desses. E João não tinha uma visão escatológica. Ele não tinha uma noção da primeira vinda do Senhor Jesus como servo sofredor, depois da volta de Jesus, no final da grande tribulação, como Senhor dos senhores, rei dos reis. Então o que acontece? Olha só no versículo 7. Vendo ele, porém, que muitos fariseus e saduceus vinham ao batismo, disse-lhes, raça de víboras, raça de víboras, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Então ele tinha, assim, com ele, que quando chegasse o Messias, que ele estava para anunciar, a coisa, ele ia vir para passar o facão e arrebentar com aquela instituição religiosa mentirosa. Eu fico imaginando, eu vi isso, eu não vou dizer aonde, mas eu, quando participava de um determinado grupo, eu ia fazer isso muitos anos, né? A gente ia em determinado lugar que haviam velas, né? E era costume acender as velas para as pessoas que a gente estava lá fazendo reverência, prestando culto, né? Mas chegou uma época que você comprava a vela e punha no lugar e o líder religioso do lugar dizia, não, não, não acende não. Depois que o pessoal ia embora, eles pegavam aquelas velas e vendiam de novo. Então você imagina a quantidade de vela. Ora, o que que os nossos saduceus e fariseus faziam com respeito ao sacrifício? Quais foram as mudanças que eles colocaram no sistema? Eles vendiam a mesma ovelha. Você acha que eles iam? Você acha que você não precisava? O povo ia ver sacrificando ovelha? Mas esse é o princípio de hoje, né? Como é que esse pessoal consegue enganar o povo? Dando facilidade. Sim. Eu tenho que trazer a minha ovelha lá da minha criação, andar não sei quantos dias até aqui com ela. Ela pode morrer no caminho, ela pode acontecer um monte de coisa. Eu tenho que vir aqui, ainda tenho que esperar na fila, porque sim. Claro, imagina o tamanho da fila daquilo. Tem que ficar esperando na fila. Não, eu vou aqui e escolho aquela malhada, né, que não está tão branquinha, mas tem um desconto, porque tem uma mancha. Aí pago e estou resolvido com Deus. Minha oferta está garantida diante de Deus. E ela é vendida várias vezes. Então, ali era um meio, né, totalmente distinto do que realmente Deus tinha colocado para que Moisés passasse para o povo. Aquilo tinha um significado. Naquela época, aqueles sacrifícios tinham um significado. Porque eles faziam um sacrifício apontando para o Cordeiro de Deus. Se você examinar desde Gênesis, você vai ver sangue até a cruz. Então, cada um
daqueles que eram israelitas, no caso de Deus, eles tinham que pegar do melhor das suas ovelhas, ou até comprar do melhor de um rebanho, para apresentar para o Senhor, e aquilo então seria sacrificado, normalmente era colocado a mão sobre a cabeça, né? Fez sacrifício, havia uma identificação. Quem devia morrer era eu, pelo meu pecado, mas quem está morrendo é esse animal inocente. E isso apontava realmente para aquele que Isaías havia dito que João apontaria, né? Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Bem, ele fica louco da vida, né? Raça de víbora. Eu fico imaginando aquele homem vendo aqueles saduceus e fariseus mentirosos, hipócritas, né? A ponto que Jesus chegou para uma duplinha lá que tentou perguntar com que autoridade, com que poder você está fazendo aí, fazendo tudo isso aí. Ele falou, tá bom, eu vou responder se você responder a minha pergunta. João era de Deus ou era dos homens? Opa, pera um pouquinho. Olha, se a gente falar que era dos homens, vamos ser apedrejados. Se nós falarmos que era de Deus, ele vai dizer, por que vocês então não acreditaram nele? Então é melhor a gente responder, eu não sei. Tá bom, então também não digo com que autoridade, né? Então eles eram hipócritas, era sepulcro caiado mesmo. E João deixa bem claro, raça de víbora, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Então, na cabeça de João, esse Messias viria para passar o facão. Ele continua, produzir, pois, fruto digno de arrependimento. E não comeceis a dizer entre vós mesmos, temos por pai Abraão, porque eu vos afirmo que destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. Ou seja, era mais fácil uma pedra que é dura ter uma posição correta diante de Deus, né? É claro que é uma ilustração, do que aqueles homens que eram de um coração tão duro. E aí ele começa então a explicação do texto que ele vai falar mais adiante. Versículo 10, ele diz o que? Graça. Tem aí? Você pode ler? E já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore que não produzir bom fruto é cortada e lançada em fogo. Bom, então agora nós começamos a perceber que esse texto está falando sobre algo que não é simplesmente o que as pessoas têm colocado, não é? No versículo 10, 3, 10, Mateus 3, 10, é muito claro. Já está posto o machado à raiz da árvore. Ou seja, Messias está chegando e vocês vão ser, ó, cortados, não é? Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada no fogo. Então ele está falando sobre o quê? A ira de Deus. Ele está falando sobre algo que estaria acontecendo para aqueles que não estavam gerando bons frutos e que não estavam produzindo frutos dignos de arrependimento. E é por isso que aí ele entra com o versículo 11. Eu, João, vos batizo com água para arrependimento. Mas aquele que vem depois de mim é mais poderoso do que eu, cujas sandálias não sou digno de levar. Ele vos batizará com Espírito Santo e com fogo. Então aqui nós entendemos que são dois tipos de batismo. Porque a palavra batismo significa imersão. Uma, nós seremos batizados com o Espírito Santo, e vai ter um outro tipo de batismo que é mergulhar no fogo. Até porque a questão do inferno na frente é lago. Sim. Por isso... Sim, tem que ser imerso. Sim, né? Por isso que é usado o batismo para os dois. Exatamente. E aí, no versículo seguinte, eu que já fui criado no interior, meu pai, ele tinha uma máquina de beneficiar café, de fazer uma série de coisas. E tinham aqueles terreiros, né, onde eles colocavam os grãos. Aqui no Brasil, era, vamos dizer assim, uma peneira, né? Ela é redonda. Você coloca e você joga assim, vem o vento, bate, leva as palhas, fica só os grãos. Naquela época me parece que esse tipo de palha era mais quadradona e a pessoa fazia a mesma coisa, jogava, o vento lançava fora a palha e vinha só os grãos aqui que seria aproveitado.
É exatamente isso que ele fala. Se bem que hoje eles não tiram mais a palha. Eles torram tudo. Torram tudo, né? Mas aí, no versículo 12, diz: a sua pá, Deus, né? Entendeu? A sua pá, ele a tem na mão, e limpará completamente a sua ilha. Então, essa expressão é uma expressão muito forte, né? De limpeza, de retirar aquilo que não presta, não é? Recolherá o seu trigo no celeiro. Quem são esses que seria recolhido no celeiro? Os salvos. Os batizados com o Espírito, Santo. Então, são dois grupos. Os que serão batizados com o Espírito Santo, então é que ele está chamando de trigo, que será recolhido no celeiro. Mas queimará a palha em fogo inextinguível. Quem? Aqueles que são exatamente os que estão lá em cima, no versículo 10, já está pronto o machado à raiz das árvores. Toda ave, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada no fogo. Então, nós podemos perceber como é importante nós estudarmos a palavra de Deus, versículo a versículo, e ver seus contextos, ver, inclusive, referências, né? Quando nós olhamos um texto fora do contexto como esse, eu posso fazer desdobramentos que não tem nada a ver com a palavra de Deus, criar na cabeça de pessoas assim, doutrinas completamente erradas. Esse eu estou dando apenas um exemplo, são vários que eu tenho encontrado, vários que eu tenho visto em manipulações, em muitos vídeos, muitos pastores pregando, mulheres pregando, e tantas pessoas, né, fazendo coisas que o homem, coitado, acaba crendo por não examinar as escrituras, e é o que eu chamo, estamos gerando uma geração de zumbis. Nossa. Pensam que estamos salvos, mas estão mortos. The Walking Gospel, né? Walking Gospel. Mas aqui é criado um problema, uma das principais doutrinas pentecostais. Uhum. Né? Porque o Espírito Santo não batiza ninguém. Não. Né? É Cristo quem batiza com o Espírito Santo, e esse batismo é como foi lido em Romanos, é a confirmação da salvação da pessoa. Não existe alguém que tenha se convertido a Cristo sem o Espírito Santo. Não, porque se isso fosse possível, eu ia dizer que vai haver um monte de salvação numa grande tribulação. Sim. Que, já que o Espírito Santo não é necessário nessa questão, ou seja, eu posso ser cristão sem ser batizado, sem ter o Espírito Santo. Uhum. Então, mesmo quando o Espírito Santo for embora, eu continuo salvando a mim mesmo. Sim. Né? E não é isso que o... Isso que é a palavra de Deus. E todas as vezes, e também, nesse ponto aqui, quando eu falo sobre poder, eu fico lembrando de pastores hoje, e líderes, que fazem movimentos lá para passar unção, e o cara cai no chão, o cara gira e tal. Cristo assoprou sobre os discípulos. Deus, em pessoa, assoprou o Espírito, que era o simbolismo, sobre os discípulos. Nenhum caiu, não. Nenhum rodou, não. Nenhum saiu não. Sapateando. Isso foi antes de Pentecostes. Sim, foi temporário, da mesma forma que no Antigo Testamento os profetas recebiam temporariamente o Espírito Santo, eles receberam, mas depois que o Senhor Jesus morreu e ressuscitou, ele disse: olha, agora vocês aguardem o cumprimento. Sim. Porque quando a gente vê lá em João 7, no último dia, quando tinha aquela parte lá que eles derramavam água, né, no altar, por 7 dias, no oitavo não, e aí o Senhor Jesus se levanta, e que é exatamente o dia que não se derramava água. Uhum. Né? Quem tem sede, vem a mim e beba. E do seu interior fluirão rios de água viva. E o texto diz que ele queria dizer com respeito àqueles que receberam o Espírito Santo quando ele, Jesus, entrasse na sua glória. Então, uma das provas que o Senhor Jesus morreu e ressuscitou e voltou ao ponto inicial, ou seja, assentando ao lado do Pai, foi que ele enviou o Espírito conforme estava escrito. Então, os discípulos aguardavam a vinda desse dia maravilhoso, que se cumpre, então, lá em Atos 2, é retratado. Ora,
a partir daí, todo aquele que crê no Senhor Jesus é batizado com o Espírito Santo. Com o Espírito Santo. Agora, o Espírito Santo não batiza, não tem uma palavra, nem uma passagem que diz que ele, o Espírito Santo, batiza alguém com alguma coisa. Então, o que ocorre é que quando você nasce de novo, você já recebe o Espírito Santo e também os dons. E quando fala sobre alma, por que, que há uma diferença entre... Parece que nos meios pentecostais há mais dons do que nos meios tradicionais. Né? É tudo uma questão de, primeiro, que criou-se uma cultura de busca no meio pentecostal. Sim, sim. E se há uma cultura de busca, tem que ter uma cultura de receber. Né? Tem que receber. E quando se coloca o receber como sinal de algo divino, aí tem muito recebimento que nem de Deus é, mas não, se recebe assim mesmo. Que eu já vi gente dentro de igrejas que... Ah, vou contar um caso. Mas aí não é esse o caso específico, mas para você ver como a deturpações. Eu fui pregar numa determinada igreja, enorme, não vou dizer aonde, nem coisa que o pessoal me conhece. E quando eu terminei, o pastor disse, agora você vai orar pelos irmãos. Aí veio um grupo de pessoas à frente, já começou a aparecer umas senhoras trazendo uns lençóis, eu não entendi bem. Na hora que eu levantei a mão para orar e comecei a orar, umas 10, 15 pessoas caíram no chão. Aí eu virei para o pastor e falei, peraí, o que é isso? Ela falou, as irmãs estão endemoniadas. Eu falei, bom, só se for a tua irmã, porque a minha irmã não. Quem tem o Espírito Santo não fica endemoniado. Onde está o Espírito Santo de Deus? Não pode habitar Satanás, não pode habitar demônios. Né? Tanto é que eu desci, fui lá, repreendi o demônio e levei a pessoa que estava crise, que era inclusive esposa de um chofer de táxi. Então, as deturpações que ocorrem através de pontos mal explicados e que se manipula pessoas, faz com que o próprio, vamos assim, líder se torne tão poderoso para transmitir alguma coisa, que aquelas pessoas passam a depender não de Jesus, mas daquele líder e daquela igreja. Sendo que igreja não é um lugar, a igreja somos nós. Eu sempre falo que eu não vou à igreja. A igreja, que é um organismo vivo, cuja cabeça é Cristo, é que se reúne num determinado lugar. Quando eu estava na China, por exemplo, nós nos reunimos em apartamentos, outros em barcos, outros em florestas. Então, nós vamos e nos reunimos como grupo em algum lugar. Ali está a igreja reunida. Não é? Bem, eu acho que era isso que nós tínhamos que colocar. Gostaria de comentar alguma coisa, Nelson? É, tudo que você falou é uma realidade no meio pentecostal, né? Eles não estudam a palavra, eles vivem... Não todos, né? É, não a maioria. Muita gente que muita eu conheço gente conhece a palavra que profundamente. Mas, podemos generalizar, né? É, muitas pessoas, elas não são ensinadas, né? Então acabam... É mais por falta de ensino, é. Porque a palavra mostra. Né? Acabam... criando heresias até, né, no meio deles. Então, uma falta de informação, mas isso não é desculpa para ninguém, porque todos nós compareceremos diante do nosso Deus, né, e Ele vai cobrar isso da gente. Sim. Né, que todos cheguem, né, ao pleno conhecimento da verdade. Então, eu acho que... Eu penso bem assim, que hoje existem erros... Tanto de um lado, sim, quanto do outro. Eu sempre falo que igrejas extremamente tradicionais eliminam até, muitas vezes da Bíblia, até a presença do Espírito Santo, que é no outro extremo. Então, são conhecedores da palavra sem vida. Né? Buscam realmente a palavra de Deus, mas não tem vida. E se tornam pessoas legalistas, pessoas frias. Né? Não tem muito sentido... A forma como muitas vezes em alguns grupos tradicionais eu enxergo textos que são até expostos de uma forma correta, mas que não são aplicados na vida, não se vive. Busca-se realmente conhecimento sem o verdadeiro poder de Deus. E pessoas para fugir disso caem para o outro lado. Buscam poder
sem conhecimento da palavra e vão se tornar então místicos, né? É, vamos fazer. E a palavra fala o quê? Errais, não conhecendo as escrituras, e o poder. E o poder começa primeiro as escrituras depois, e o poder. Né? Eu acho que hoje o grande mal é a desinformação. Porque assim, no meio pentecostal, há essa exaltação pelo poder antes da escritura, não geral, né? Tem muita gente, como o pastor disse, boa lá, gente estudiosa, mas a maioria da pessoa quer receber e não sabe nem porquê, de onde vem. E do outro... Fora aqueles que estão sendo induzidos a buscar, não porque são pecadores miseráveis, mas estão sendo induzidos a buscar porque se você vier a Cristo, você vai melhorar de vida, você não vai ter mais nenhum tipo de problema, você vai ter uma vida maravilhosa. E é a maior mentira que está se pregando e as pessoas creem. E do outro lado, a gente tem um movimento tradicional em pessoas tradicionais. O que isso quer dizer? Você vai debater, às vezes, com um teólogo, alguém que tem mais conhecimento de algumas escolas tradicionais, e ele vai respaldar o que ele acredita com um livro disso, desse escritor, com um livro daquele escritor. Não, mas fulano disse. Não, mas lá está escrito. A palavra de Deus fala. Ah, mas são anos de tradição. Como é que depois de tantos anos você vai falar que eles estão errados? Quem é você para... Né? Então tem toda essa questão. Por isso que eu digo, nós temos que ter equilíbrio. E quando estudarmos as escrituras, nós temos que ver todo o contexto. Né? É por isso que hoje, felizmente, tem um movimento agora que não importa mais o que o autor quis dizer. Né? Não importa mais. Né? Eu vou ler um livro que alguém escreveu, e outro, e cada um tem a sua própria interpretação, eu me torno autor. E se alguém diz, mas espera aí, meu filho, mas eu que escrevi o livro não quis dizer isso. Bom, você quis dizer, não importa, importa o que eu entendi. E assim estão fazendo não apenas com os livros que são escritos por homens, mas a mesma coisa com a palavra de Deus. Não importa o que Paulo disse, importa o que eu disse. Bem, isso era o que nós queríamos trabalhar. Espero que tenha sido útil aí. Ah.